meus amados irmãos, e a graça e paz do Senhor Jesus Cristo, mais uma vez aqui, nesta manhã, orando pela sua vida. Quero chamar a sua atenção mais uma vez, estou aqui com um caderno de oração, vou estar aqui 7 dias na madrugada, 3:38. Nesse momento, mas desde as 3:15 eu já estou aqui orando, e agora tirei aqui uns minutinhos para estar orando especialmente para você que tem um nome nesse caderno. Mais uma vez quero chamar a sua atenção, deixa seu nome aí no comentário que a gente vai estar orando. Você vai estar colocando o seu nome nesse caderno e a gente vai estar orando não somente nas madrugadas, mas em todo o tempo que a gente estiver orando, a gente vai estar apresentando a sua vida a Deus. Em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 17 diz: orai sem cessar. O que é orar sem cessar? Quer dizer, orai no tempo e fora do tempo. Você não precisa ter um tempo oportuno para você estar orando. Quer dizer, você não precisa ter uma causa para estar orando. Você pode orar em todo tempo, como diz, no tempo e fora de tempo, independente do que está acontecendo na sua vida. Sempre clame a Deus, busque a Deus, porque Ele é o nosso socorro. Então vamos orar em nome do Senhor Jesus. Senhor Jesus, maravilhoso Deus, glórias e graças te damos, Jesus, por mais um momento aqui, Senhor, nesta madrugada, o segundo dia de oração, crendo eu, Pai, tendo a certeza em meu coração que vida, Senhor, nesta manhã está sendo tocada, porque a minha vida, Pai, está sendo tocada. Eu estou sentindo o mover do Senhor, estou sentindo, Pai, oh, aleluia, porque o Senhor faz quando nós busca, nós encontra, quando nós bate, a porta se abre, quando nós pede, nós recebemos. Então, meu Pai, eu creio em nome do Senhor Jesus, que o Senhor está fazendo um milagre nessas vidas, que o Senhor está mudando a história dessas vidas. Eu não sei o que elas estão passando ou o que elas estão precisando, mas eu sei que o Senhor é poderoso, Pai, para mudar a história dessas vidas, que o Senhor é poderoso para libertar, para transformar. Oh, glória a Deus, Pai, te encontro com esta vida agora, Pai, aonde estiver esta vida, que o nome dela está escrito nesse caderno de oração, que o Senhor venha tocar, meu Pai, nesse dia, que o Senhor venha restaurar, que o Senhor venha trazer a paz sobre a vida dessa pessoa, que o Senhor venha curá-la em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai querido, destrói o mal, destrói os laços no mundo espiritual, destrói, Senhor, as correntes no mundo espiritual, destrói, Senhor, as muralhas no mundo espiritual, em nome do Senhor Jesus Cristo. Seja destruído todo o mal em nome do Senhor Jesus. Operando, Senhor Deus, quem impedirá? Então opera nestas vidas, nesta manhã, opera, Senhor, o milagre, opera, Senhor, a libertação, a transformação, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai querido, eu determino, Senhor, que seja liberta, que seja curada, que seja transformada, que seja abençoada. Abençoa, Pai, a família dessa pessoa, abençoa o lar dessa pessoa, ou resgata ela do futuro, Pai. Talvez, Pai, essa pessoa está perdida, ela não consegue sair do fundo do poço, talvez, Senhor, está passando um momento difícil,
difícil, necessita de um pão, necessita de uma porta aberta, necessita de um milagre urgente. Pai querido, ninguém pode fazer o que o Senhor faz. É o Senhor, meu Pai, que faz, meu Pai. É o Senhor que opera, é o Senhor que muda, Pai. O Senhor é poderoso, Pai. Eu creio, Senhor, que estas vidas estão sendo abençoadas nesta manhã. Eu creio, meu Pai, que haverá um milagre nesta madrugada na vida dessas pessoas. Eu creio que haverá uma transformação. Eu creio, meu Pai, que a mão do Senhor, Pai, está tocando cada vida em nome do Senhor Jesus, meu Pai, e que assim seja em nome do Senhor Jesus. Receba a cura nesta madrugada, receba a libertação nesta madrugada, receba a transformação nesta madrugada, receba as bênçãos nesta madrugada. Você que assiste esse vídeo, receba a bênção em nome do Senhor Jesus, receba a libertação, receba a cura, receba a transformação que só Deus pode mudar a sua vida. Só Deus pode mudar a sua história. Só Deus é que pode fazer um milagre. Então busque ao Senhor nesta manhã, porque só Ele pode fazer. Então receba em nome do Senhor Jesus. Eu te abençoo. Eu determino a cura, o milagre, as bênçãos, a libertação, a transformação no nome do Senhor Jesus sobre a sua vida, em nome do Senhor Jesus. E assim, graças a Deus, glória a Deus, eu agradeço o Senhor pela sua vida. A sua vida foi abençoada esta manhã. A sua vida foi tocada nesta manhã. Haverá um milagre da parte de Deus na sua vida. Haverá uma bênção da parte de Deus na sua vida. Haverá uma transformação da parte de Deus na sua vida. Se você crer, receba em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. E amém. E que Deus abençoe.